Ao que tudo indica, Thiago Silva será hoje oficializado como reforço do Vitória. O jogador chega ao berço a custo zero, depois de ter rescindido com o Olympiacos. Miguel Luís vai ser reforço do Marítimo para as próximas três temporadas. O médio de 22 anos acertou a rescisão do vínculo que o ligava ao Vitória. Apesar de ainda não ter sido apresentado como reforço do Famalicão, Pedro Marques já está a treinar às ordens de Ivo Vieira. O avançado de 23 anos chega ao Minho por empréstimo do Sporting. Em comunicado, o Sporting de Braga admitiu ter recebido uma proposta formal por parte dos Atlanta United de 15 milhões de euros a pronto pagamento, refira-se, para a compra de 100% dos direitos económicos de Ricardo Horta. Ora, no mesmo comunicado, o clube minhoto refere que, após curta reflexão, Ricardo Horta entendeu rejeitar tal proposta. Perante este facto, os guerreiros do Minho apresentaram de imediato uma proposta de renovação ao jogador por mais 5 anos. Venha quem vier, o capitão não vai a lado nenhum, escreveram os arsenalistas no Twitter. O Braga oficializou a saída do médio Rayler para a Arábia Saudita, onde irá representar o Al-Fayyah. Os minhotos encaixam 650 mil euros e mantêm 50% do passe do jogador. A caminho do Al-Fayyah está também Fernando Andrade. O clube asiático paga 250 mil euros ao Futebol Clube do Porto pelo empréstimo do avançado e reserva uma opção de compra de 1 milhão de euros. O Futebol Clube do Porto equaciona ceder uma época em relação às 5 de ligação que pretendia inicialmente oferecer ao sul-coreano Kim Min-jae, por forma a desbloquear a transferência do defesa. Lembrar que os dragões têm um princípio de acordo com o Beijing Goa, mas o negócio esbarrou na hesitação do jogador em assinar um vínculo de longa duração. Impasse nas negociações entre o Benfica e o Eintracht de Frankfurt por Vinícius. A SAD encarnada quer que a cláusula de opção de compra dos alemães pelo jogador, na ordem dos 25 milhões de euros, seja obrigatória e não opcional, enquanto que o clube germânico recusa ficar com a obrigação de investir. De referir que, caso essa transferência por 25 milhões de euros seja consumada, Vinícius tornar-se-á no jogador mais caro da história do Eintracht. As conversas prosseguem. Estes são os planos do Benfica para a lateral esquerda. Plano A, Valentino Lázaro, negociações em curso. Plano B, Montiel e, só em último recurso, Florenzi. De acordo com o jornal Record, Porro já tem tudo acertado com o Sporting e deverá assinar novo contrato já na próxima semana. Neste momento, a SAD leonina e o City estão a limar as últimas arestas da transferência, que irá ficar abaixo dos 8,5 milhões de euros estipulados. Este desconto deve-se ao facto do City estar obrigado a cortar despesas para cumprir o fair play financeiro, sendo que, com a venda do lateral direito espanhol, será o Sporting a ter de suportar sozinho o seu salário, o que não aconteceu até hoje, dado que os citizens o compartilhavam em 50%. Nos Leões, Porro manterá um ordenado de 1,8 milhões de euros brutos por época. A La Liga fechou um acordo com um fundo de investimento que irá injetar 2,7 bilhões de euros em todos os clubes da competição. O Real Madrid vai receber 260 milhões de euros e o Barcelona 270 milhões, o que desde já permite aos catalães registarem oficialmente as suas novas contratações. O Aston Villa anunciou a contratação de Leon Bailey. O jamaicano custou 30 milhões de euros e assinou até 2025. De acordo com o jornalista Nico Chira, o West Ham acertou os termos pessoais com Kurt Zuma e discute agora os valores da transferência com o Chelsea. 5 milhões de euros separam as duas equipas. O defesa não quer ser incluído no negócio Jules Koundé. Segundo o jornalista Fabrizio Romano, o Chelsea prepara uma nova proposta por Romelu Lukaku, a rondar os 120-130 milhões de euros. Os Blues também oferecem ao belga um contrato de longa duração com um salário de 12 milhões de euros limpos por época. Jack Grealish está cada vez mais perto do Manchester City, a troco de 117 milhões de euros. As negociações decorrem a todo vapor, com as três partes, Aston Villa, jogador e Citizens, a ultimarem os detalhes da milionária operação, que entrará para a história como a mais cara de sempre da Premier League, a não ser que o Chelsea concretize a compra de Lukaku pelos tais 120-130 milhões de euros. Onana rejeitou a proposta de contrato apresentada pelo Lyon. De lembrar que os franceses já tinham um princípio de acordo com o jogador e o Ajax para a transferência. Myron Baudou foi apresentado no Mónaco. O jogador assinou por 5 anos com os franceses, proveniente do AZ Alkmaar.
O Eintracht de Frankfurt está próximo de assegurar a contratação de Peter Hoge, do AC Milan. A última proposta dos alemães, na casa dos 12 milhões de euros, convenceu os Rossoneri e o acordo para a transferência está preso por detalhes. Louis van Gaal saiu da reforma para voltar a ser selecionador da Holanda, com um contrato válido até ao final do Mundial de 2022.